dia, pessoal! Hoje nós estamos aqui em Santa Maria de Marechal, na pousada Recanto da Mata, a convite da nossa amiga Rita e do nosso amigo Jaime. E é tudo isso que eu estarei mostrando para vocês nesse vídeo. Beleza, pessoal? Bora lá? Vem comigo! Como é que tá a sua estadia? Muito gostoso. Desde a hora que a gente chegou aqui, a gente tá sendo muito bem recebido. Esse café da manhã, então, tudo feito com muito carinho. A Rita capricha. Muitas coisas, é até a produção dela aqui, tá? E aí, amor, como é que tá esse café da manhã aqui na pousada? Maravilhoso, pessoal. Maravilhoso. Muita opção. Riqueza, tem para todos os gostos, só vir e desfrutar de tudo que é oferecido aqui na pousada Recanto da Mata, beleza? Bora lá tomar esse cafezinho. Quero trazer para vocês as seguintes informações. Hoje nós estamos aqui na pousada Recanto da Mata, como eu disse para vocês, a convite da nossa amiga Rita. E diga-se de passagem, pessoal, uma experiência sem igual. São apenas 13 anos que ela trabalha com hospedagem e está totalmente pronta e preparada para te receber aqui na pousada Recanto da Mata. Beleza? Bora lá ver mais um pouquinho desse lugar, pessoal? Vem comigo! Stop running your fingers through your hair. I gotta believe in it there. I won't be a fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, why do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love. Então, pessoal, eu tenho mais uma informação para vocês. O espaço aqui ele é bem amplo, é bem grande, bem gigante. Porém, com segurança e conforto, eles conseguem aqui hospedar até 35 pessoas. Mas se você tiver uma quantidade maior, um número maior de pessoas, não impede vocês estarem entrando em contato com o Instagram ou com o WhatsApp que a gente vai estar deixando da Rita aqui e negociando com ela da melhor forma possível, para ficar melhor para ambas as partes. Beleza, pessoal? Faz aquele contato com a Rita e ela vai dar o melhor atendimento para vocês. Beleza? Bora lá ver mais um pouquinho desse lugar. A Rita aqui também tem vários tipos de hospedagem. Você pode estar vindo aqui se hospedar somente com o café da manhã e também você pode estar contratando a ela a pensão completa, com todas as refeições. Também, pessoal, se você tem interesse de vir aqui realizar um evento, seja de empresa, seja da igreja, ou até mesmo casamento, festa de aniversário, vocês podem estar contratando ela. Ela tem um espaço bem amplo que pode comportar 250, 300 pessoas. Mas se você tiver mais pessoas para estar vindo nesse evento, só entrar em contato com ela, que ela vai estar acertando tudinho com vocês. Tá bom?
Então, pessoal, nós estamos aqui curtindo a pousada Recanto da Mata, um lugar maravilhoso. A gente está sem palavra. Cada espaço que a gente chega, a gente se encanta com alguma coisa. Ó, ao lado da piscina tem essas flores, que até os beija-flor. Eles vêm do teu lado para dar o show deles, você não tem ideia. E aqui é a piscina, tá um frio. Era 7 horas da manhã, nós estávamos tomando nosso café, o termômetro tava marcando 10 graus. Pra gente que tá acostumado lá no centro, que em seus 30 e pouco, 40 graus de calor, 10 graus aqui pra gente foi uma experiência diferente. Só que, pessoal, que pelo take a gente vai enfrentar. E aquela água ali tá caindo gelada. Mas pelo take a gente vai enfrentar essa piscina. Que vocês vindo aqui numa época de calor, olha o sol como é que tá forte, mas tá frio, que a gente tá cercado de mata. Mas vocês vindo aqui numa época de calor, com certeza vocês vão degustar dessa piscina maravilhosa que eu vou estar mostrando para vocês agora. Fica com a gente e curte esse pulo nosso aí dentro da piscina. Ficou no Araucária. Vem comigo agora conhecer ele por dentro. Olha que lindo. Todo branco, dando aquele aspecto de limpeza. Um quadro lindo, dando aquele charme. É composto de um sofá, aonde você pode colocar suas coisas. Ou tá sentando durante a sua hospedagem. Pessoal, desculpa a bagunça, mas é como a gente tem muito material, a gente deixou eles organizado aqui. Aqui no cantinho, pessoal, ela também tem o capricho de ter colocado tipo um closet, um guarda-roupa aberto para você colocar, né? Aqui já tem a roupa de cama e você pode também estar utilizando colocar suas coisas. E uma televisão. Aqui no canto tem um ventilador, mas não precisamos usar, porque está muito frio aqui, está muito gostoso. E essa vista linda, aonde você consegue ver a própria árvore que tem o nome do nosso quarto. Tem também uma varanda, aonde você vai ter essa visão aqui do lado. Olha que lindo, pessoal! Que gostoso!
Então, pessoal, todo mês a Rita tem uma programação especial para os seus hóspedes. E esse mês a programação está sendo para o Dia dos Namorados. E nós estamos aqui vivendo esses momentos e registrando tudo para vocês, para poder saber qual evento acontecerá em cada mês. Nós estaremos deixando na descrição desse vídeo, beleza? Bora lá ver mais um pouquinho desse espaço com a gente? By your side, where